Ao invés de tentar escapar de certas lembranças, o melhor é mergulhar nelas, deixar voltar à tona, viver com menos desespero e mais sabedoria. Todos nós temos dores de estimação. O que nos diferencia uns dos outros é a capacidade de ressignificá-las ou conviver amigavelmente com elas. Pense nisso. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, meu Ceará. Esse é o programa Carros e Consórcios, que a partir de agora está levando para você tudo o que você precisava saber sobre o mundo automotivo, sobretudo no que tange a compra, troca ou o consórcio, que é a mola propulsora dos nossos negócios e que você pode comprar o seu carro a partir de agora, ligando para os telefones que estão no ar. Você pode mandar também um WhatsApp, uma mensagem que a gente chega até você. Ou pode acessar www.carrosiconsorcios.com.br, simular sua própria cota de consórcio. Você pode simular pelo valor da parcela que você pode pagar, pelo prazo que você quer pagar, pelo valor da parcela ou pelo valor da carta de crédito que você quer comprar para adquirir o seu carro novo ou seminovo em qualquer lugar. O consórcio lhe dá essa opção. Portanto, amigo, ó, tudo que você precisava chegou. O futuro é agora. Aproveita, toma iniciativa, porque quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Corre para cá, pois os últimos sempre serão os últimos. A oportunidade está no ar. Toma iniciativa, ligue para cá, mande uma mensagem, qualquer que seja o meio de comunicação que você desejar usar, nós chegaremos até você com as boas novas. Vou te mostrar agora em primeiríssima mão algumas das unidades da grande frota que nós temos de carros seminovos para que você possa adquirir já, hein? Liga para cá, esse é o programa Carros e Consórcios. Olha só quanto carro aqui, todos eles com as bandeiras do Brasil, ziu, ziu, estamos em Copa do Mundo. Vou começar a falar de um Cruze Sedã, câmbio automático naturalmente, e esse é o LTZ, é a versão mais luxuosa, tá? É o modelo anterior, custa 90, não, novo modelo já, né? Novo modelo, aí o Solino, novo Cruze, custa 96 mil e apenas R$ 1.150 é a parcela do consórcio sem juros e você pode comprar através do consórcio ligando agora para cá. O telefone está no ar, hein? Se você ligar agora para um dos celulares ou para o fixo ou mandar uma mensagem ou acessar carrosdeconsórcio.com.br, vai fazer o consórcio deste Cruze e vai concorrer a um prêmio semanal de R$ 20 mil. Você pode ligar agora, hein? Não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Alô, Ceará, meu querido Ceará, queridíssima Fortaleza, essa capital do amor de Iracema, virgem dos lábios de mel, capital do bom humor, capital de grandes louvados artistas como Fagner, Belchior, Chico Anísio, saudoso e tantos outros, né? Meu amigo Tiririca, Tirulipa, essa galera aqui do Ceará, que tem um humor mais quente do Brasil. Beijo pra vocês, meus cearenses. Olha que Corsa aqui, ó, chegou aqui agora. Lembra desse Corsa Sedan? É uma maravilha de carro, tá certo? É uma maravilha de carro. Você pode ligar agora, o telefone está no ar. O 28.990, você pode comprar através do consórcio por apenas... Meu amigo Noé, tô no ar, daqui a pouco eu te ligo. Tchau, tchau. Por apenas R$ 425 a parcela, R$ 427 é o valor da parcela desse carro. Estamos de plantão esperando a sua ligação. Hoje é domingo, estamos de plantão, toda a equipe de consórcio esperando a sua ligação. E o Pedro Henrique Falcão Cavalcante, que é um dos nossos supervisores, sempre está postos. Domingo ele está trabalhando, esperando o vendedor ir até você, para que de lá o vendedor ligue para ele e tire as dúvidas para trazer para o consórcio. Eu vou conversar com ele mais uma vez. Pedrão, vem para cá. Hoje você está em ritmo junino de São João de Copa do Mundo com essa camisa bonita, hein? Tudo bem? Olá, isso, tudo bem. Então hoje é domingo, a galera sua está na rua, está visitando o nosso cliente. E na hora que tem qualquer dúvida, liga diretamente para você. Como é que funciona essa logística? Exatamente, nós temos aqui, preparamos as melhores ofertas para você. Nós
Terminamos uma reunião agora com a diretoria, com os presidentes das fábricas e trouxemos as melhores condições, com parcelas especiais a partir de R$ 427. Não estamos cobrando taxa de adesão, nós temos mais de 1.000 carros a preço de custo, grupo em andamento. Se você quiser já entrar num grupo de 30, de 20, de 40 meses, você que diz o prazo. E uma equipe profissional, todos treinados, prontos para te atender em qualquer local de Fortaleza e região metropolitana. Eu vou falar para você o seguinte, está aqui um celular. Hoje, com a inovação da tecnologia, quando você chama o vendedor do Pedro, através do celular, ele faz uma videochamada para o Pedro. Esses carros, abre aqui, Raimundo, por favor. Esses carros, abre, por favor. Esses carros que eu estou te mostrando aqui, é parte de uma frota de mais de 5 mil carros seminovos que nós temos aqui. Então, aquele carro que você gostou, ou até o que a gente não mostrou e você quer saber se existe aqui no nosso estoque, pede para o vendedor fazer uma videochamada para o Pedro. O Pedro vai lá no pátio e mostra o carro que você está querendo. Isso só a Codis mantém, né, amigo? Olha, nós temos aqui segurança, praticidade, economia, tudo em um só local. Estamos há mais de 17 anos na Avenida Rogaciano Leite, numa sede própria, com os melhores veículos e a melhor equipe pronta para te atender. Então, realize o seu sonho hoje, não deixe para amanhã. Ligue agora nesse número 3277-5065 ou, se preferir, adicione um dos nossos celulares. O Pedro, além de total conhecimento do produto e ter também uma equipe extraordinária, super bem treinada para te atender, ele é, como dizia na caserna, ele é caxia. O que é ser caxia? Um cara disciplinado, determinado. Ele é supervisor, ele tem cargo de confiança, ele não precisa vir uniformizado, mas o crachá, ele tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. Pedro Henrique, supervisor de vendas. Esse é o Pedro Henrique Falcão Cavalcante, né? E que ele tá sempre uniformizado com o crachá da Codisman, porque ele acha que tem que estar assim a caráter para atender você. Agora, fecha aqui na cabeça dele. Ó, esse aqui é o doutor Davi Pontes. Fez um implante de cabelo aqui com ele, ó. E fez comigo também, fecha aqui, ó. Nós fizemos esse implante de cabelo, pouco mais de 60 dias, e tá crescendo. Tá vendo quanta coisa boa? Nós somos a sua família. Estamos abrindo as nossas portas, a nossa casa, e até falando das nossas vidas, da parte particular, né? Individual, para que você tenha essa intimidade, entre aspas, conosco, para que a gente possa fazer, de fato, e viver uma família. Isso é importante, né, Pedro? Muito. Esse cuidado que nós temos, na realidade, nós vamos além. Nós saímos de clientes para amigos. Então, nós temos hoje milhares de amigos em Fortaleza. Então, você que quer fazer parte dessa família, quer se tornar nosso amigo, dá o primeiro passo. Liga agora. Apenas uma conversa com o vendedor. Não precisa você querer comprar. Diga assim, eu quero receber o vendedor na minha casa. Eu quero fazer amizade com a Codisman. Eu quero ser amigo de Ailson Lino. Eu quero ser amigo do Pedro Henrique Falcão. Liga agora, 3277-5065. Tá vendo? Tá tudo aí. É família, estamos de plantão esperando você. Hoje é domingo, dia de festa, dia de compra de carro, compra de consórcio. Ligue que estamos esperando, porque aqui é Carros e Consórcios, que junta e une todas as marcas em um só lugar. Bom dia, amigos. Meu nome é Felipe, certo? Eu vou apresentar para vocês esse clássico aqui, branquinho, certo? Esse Classic 2015, parcela promocional, só hoje, parcela de R$ 429. Para você adquirir esse carro aqui, esse Classic, você vai precisar apenas do RG, CPF e o valor de primeira parcela. Ligue agora para os números que estão na sua telinha e me chame, Felipe, que eu vou até você e faço as melhores ofertas imperdíveis para você adquirir. E ainda irá concorrer ao melhor, um prêmio de R$ 20 mil semanais pela Loteria Federal. Me chama que eu vou. Obrigado. Fala Brasil, fala Fortaleza, fala Ceará. Meus clientes aí de Quixaramubim, meu cliente amado, doutor Paulo Eduardo, advogado, gente boa, um abraço, hein, doutor? Obrigada pelas indicações. E a gente continua aqui no maior feirão da América Latina. São mais de 400 carros na promoção. Me liga e me chama aqui no 3277-5065. Meu nome é Jordana. Tem que me chamar. Se não chamar, não participo da promoção. Jordana, 3277-5065. Quer comprar seu carro seminovo, sem entrada e sem juros? Chama agora no 3277-5065. A gente vai ter aqui mais de 15 modelos de seminovos e zero para te oferecer. Quer financiar? Me liga, 3277-5065. Quer comprar à vista? A gente vai até você. Mas tem que ligar agora. Quer dar o teu carro de entrada para tirar o outro sem entrada e sem juros e sem pagar a mais por isso, sem fundo de reserva, sem juros exorbitantes? Liga agora, 3277-5065, que ainda vai concorrer, ó, a 300 sorteios de R$ 20 mil pela Loteria Federal do Brasil.
Bom dia, meu nome é Flávia Matos, estou aqui para realizar seus sonhos. Tá vendo aqui esse tanto de carro para você escolher? Um deles, ou dois, ou três, pode ser seu. Parcelas a partir de R$ 440,00, novos e seminovos. Gente, olha aqui a quantidade de carros que a gente tem para vocês escolherem. Não deixe a oportunidade passar. Qualquer um deles pode ser seu. É muito fácil. Muito fácil, só ligar aqui, ó, para esse número da tela. Liga agora, 3277-5065. Liga agora, agendar a visita, marcar, me chamar. Me chama que eu vou. Fora eu, tem vários outros vendedores. Vários outros. Então a gente tem vagas limitadas, hein? Não deixa a oportunidade passar. Parcelas a partir de R$ 440,00. É só ter em mãos identidade, CPF e o valor da primeira parcela. Fora o sorteio do carro, que você vai participar através do nosso consórcio, você vai participar de um sorteio semanal de R$ 20 mil. E fora as outras várias vantagens que você vai ter através do nosso consórcio. Pois é, Carros e Consórcios fazendo de tudo para que você possa resolver seu problema automotivo. Quando você liga para aqui, deixa seu telefone, quando o programa termina, a gente sai do ar, vai para o call center, retornar a sua ligação, marcar uma visita e conversar com você pessoalmente. Você não tem nenhum compromisso de fechar o negócio. Você precisa apenas usar de seu direito. Ouvir o que a gente tem para falar e fazer a sua decisão própria. O que você não pode deixar é de ouvir o que a gente tem para falar, é de ver as promoções que a gente tem para apresentar, é de conhecer os formatos, as formas de aquisição de veículos sem juros. Tá valendo, tá podendo, tá ligando para cá. O telefone está no ar, tanto os celulares ou de cada operadora, também o WhatsApp para você mandar a sua mensagem. E você pode também acessar Carros e Consórcios .com.br e simular sua própria cota de consórcio. Vou te mostrar mais uma vendedora. Vem pra cá, Viviane, tudo bem com você? Tudo ótimo. Essa daqui é uma das 50 vendedoras daqui da Nova Coreia, da Grande Coreia, e uma das 100 de toda a equipe de Carros e Consórcios. E essa menina, essa vendedora, é pé quente. Muita gente que fez o consórcio com você já ganhou o prêmio de 20 mil, né, Viviane? Já sim, R$ 20 mil no bolso, garantindo aí por sorteio, e eu também recebo, gente. Muito bem, consórcio hoje a partir de quanta parcela? Muito simples, com apenas R$ 427 por mês, você consegue comprar seu carro novo ou seminovo, fugindo daqueles juros de um financiamento, ou até mesmo com financiamento você liga pra gente, quer se informar, quer tirar dúvida? Vamos até você para tirar todas as suas dúvidas, deixar você transparente, com clareza aqui do nosso consórcio. Não importa se é sexta, sábado ou domingo, você está aqui de plantão, esperando a ligação do telespectador e você vai até a casa dele. Vou até você, pode ligar no feriado, domingo, sábado, gente, você está em casa? Tá no conforto do seu lar, liga pra gente que nós vamos até você fazer o orçamento pra você, tirar suas dúvidas e deixar aquele de carro novo, zerinho aí, com garantia de fábrica, hein? Só aqui você encontra. Hoje, com a globalização da tecnologia, os carros estão quase iguais. Com a globalização da economia, as facilidades crescem cada vez mais. Então, quem sai na frente é quem tem melhores condições para apresentar para a clientela, né? Vamos falar de algumas facilidades que nós temos aqui, peculiares, né? Por exemplo, o consórcio aqui não tem taxa de adesão. O que mais de bom e de diferente tem no nosso consórcio? Sem taxa de adesão, a gente lhe ajuda com lance. Se você não tem lance, você pode estar usando os 10% da carta de crédito para ser contemplado. Só aqui você concorre a R$ 20 mil todos os sábados, certo? Não tem fundo de reserva, zero de fundo de reserva e da própria concessionária. Você está dentro de uma concessionária. A gente quer lhe vender o carro através do consórcio. Você falou uma coisa interessante, Viviane, porque as pessoas, tem muitas administradoras de consórcio vindas aqui para o Ceará, e elas não têm uma fábrica por trás, ela não tem uma concessionária por trás. Quando você é contemplado, você fica com uma carta de crédito debaixo do braço, sem saber onde é que vai comprar o carro. Aqui é diferente. A gente vende a cota de consórcio e entrega o carro. Isso é toda a diferença, né? Toda a diferença. Aqui você já tem um veículo, aqui você tem várias opções, somos várias concessionárias dentro de um só grupo, para você escolher, fazer test drive com qualidade e perfeição aqui da nossa concessionária. E o fato da gente ter os nossos funcionários assim, olha aqui, fecha aqui no crachá de identificação, ó, a Viviane, tá vendo aqui? Viviane Rodrigues, ela é vendedora de consórcio da Hyundai, do Carros e Consórcio, porque a gente uniformiza os nossos colaboradores, para você saber onde está comprando, com quem está comprando e ter a certeza de que está fazendo o melhor negócio. Vai lá pro seu call center atender a galera. Liga agora, gente. Tá todo mundo esperando, liga pra Viviane, chama que ela vai. Mais um, olha só que eu tô falando de um Volkswagen.
Claro que eu estou falando de um Golf GTI, esse é zero quilômetro, tá? Temos condições especiais no consórcio para ele, tá? Bônus de 10 mil reais. Estamos em feirão, hoje é domingo, estamos de feirão, em feirão, esperando a sua ligação. E vamos até você, é só ligar. Sorte tem quem acredita nela. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que tem todas as novidades que você precisa e todas as oportunidades para que você possa comprar o seu carro sem juros. Se você ligar agora e fizer o consórcio, vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. 450 pessoas já vão ganhar esse prêmio, hein? O próximo pode ser você. Vamos pro lado de cá, Raimundo? Vamos? Eu posso ainda mostrar carro? Tem um tempo? Tem um tempo? Bônus de 4 mil, esse carro aqui é zero quilômetro. Eu tô falando desse carro aqui, ó, que é a Vedette. A Vedette aqui da Volkswagen. É o Virtus que está fazendo o maior sucesso. Prêmio de 20 mil, toda semana você concorre, tá certo? E se você quiser fazer um consórcio para investimento, é o melhor negócio. Você, jovem, que completou 16 anos e já está aí terminando o ensino médio para ingressar na universidade, nas faculdades, através do Enem, através dos vestibulares que existem, você já pode fazer o seu consórcio, você assina o contrato junto com seu pai e com a sua mãe e daqui a 2 anos você completa 18. Aí você já pode dar o lance, tirar seu carro, tirar sua carta de habilitação e não ter que tirar dinheiro do bolso para dar entrada e nem pagar juros. Você que precisa juntar dinheiro, não consegue poupar na caderneta de poupança, pode fazer um consórcio, porque você tem a assiduidade de pagar as parcelas e quando você menos espera, você é contemplado por sorteio, tá certo? E você pode, inclusive, resgatar esse dinheiro em espécie da carta de consórcio. Consulte o regulamento, consulte o vendedor. Nós temos a diferença porque nós temos uma equipe que é credenciada, cadastrada, uniformizada, para que te dê o melhor atendimento e você sabe onde tira o seu carro, onde pode comprar. Vou apresentar, tem mais vendedores? Eu quero falar com ela aqui agora, a nossa Daiane. Tudo bem, Daiane? Olá, Ailson, bom dia, povo de casa. Olha essa galera, olha como é que ela anda aqui, o nosso pessoal uniformizado, preparado, cadastrado, um pessoal que tem o treinamento diário para te dar atendimento. Isso faz toda a diferença, né? Isso, com certeza. Estamos sempre à disposição para levar a você com melhor qualidade, o melhor atendimento. Prestações, a partir de quanto a gente pode fazer um consórcio? Para investir ou para comprar um carro? A partir de R$ 427,00 você compra o seu carro diretamente conosco na nossa concessionária. Onde o cliente está, chamou, você vai. Não é isso? Sim, independente do dia ou horário, estamos à sua disposição. Daiane, por que se vende tanto consórcio hoje no Ceará? Então, facilitamos de todas as formas, com parcela reduzida, certo? Uma parcela a partir de R$ 427,00, você compra um carro. Se você for pesquisar no mercado, hoje em dia é o valor de uma parcela de uma moto. O que vai te trazer mais comodismo é um carro. Então, você consegue comprar esse carro conosco com parcela a partir de R$ 427,00. Não te cobramos taxa de adesão, te isentamos do fundo de reserva. Você participa de um sorteio semanal, perdão, de R$ 20 mil pela Loteria Federal todos os sábados. Então, nós levamos a você muitos benefícios, no qual deve ser levado em consideração para você estar comprando o carro diretamente na nossa loja. A Daiane, você viu aqui o show que ela deu de informações sem titubear, porque ela tem conhecimento profundo do que faz, ela conhece, ela é treinada para que te dê o melhor atendimento. E você sabe que comprando o consórcio na mão de Daiane, você está comprando na Grande Coreia, você está comprando na Codisman, você está comprando na Grande Fortaleza, você está comprando em carros e consórcios. Ela vai se atender assim, uniformizada, para que você tenha segurança onde é que está comprando. Ela vai te apresentar no papel, na prova, tudo que ela está falando. É mais seguro, é mais tranquilo, é mais correto, é mais transparente. Você tem muito mais possibilidade de retirar o seu carro a curto prazo. Consórcio hoje tem a curto, a média e a longo prazo para tirar o carro, né, Daiane? Sim, com certeza. Para aqueles clientes que têm a necessidade de tirar esse carro de uma forma mais urgente, colocamos você em um grupo em andamento. Te encaixamos e te facilitamos para ti a retirada desse carro. Disponibilizamos 10% do valor da carta para te ajudar a tirar esse carro quanto antes. Sem contar que ele pode fazer uma única carta para faturar vários carros, ou várias cartas para faturar um carro? Sim, com certeza. Aqui facilitamos de todas as formas. Fazemos troca de chaves, tá? Disponibilizamos os 10% da carta, te isentamos de taxa de adesão, fundo de reservas e estamos sempre à tua disposição para ir até você. E sem contar que qualquer que seja a carta de crédito para novo ou seminovo, concorre a 20 mil toda semana? 20 mil todo sábado, de cada 20 mil todos os sábados. Pois é, então você já viu como é a Viviane aqui, a Daiane, a Viviane é que esteve aqui, tá? A Daiane, como ela é desinibida, como ela é rápida, como ela tem a clareza
nas informações. Ligue agora, o telefone está no ar, ou para o fixo, ligue para o fixo, chama a Daiane agora, ligue para os celulares, mande um WhatsApp, estamos de feirão, em feirão, ou acesse carrosdeconsórcio.com.br. O que você não pode deixar é de se contactar conosco e participar desta grande promoção, porque aqui em Carros e Consórcios, a gente une todas as marcas em um só lugar. Pois é, o programa Carros e Consórcios trouxe para você as melhores ofertas. Nós temos carros novos e seminovos. São mais de 500 carros novos e 1.000 carros seminovos, todos para venda através do consórcio. Quer realizar sua compra com segurança, praticidade e economia, tem que ligar agora. Liga para um desses telefones que estão aparecendo aqui no vídeo. Olha só, está chegando aqui um vendedor. Tudo bem, Arlen? Tudo bem, Pedro. Você está vindo de onde? Vindo de Fortaleza. Muito bem. Estava em visita, com certeza. Ele está com a mochila agora, ele está chegando da visita, chegando da concessionária. Entrou agora, não é isso? Isso mesmo. Estava atendendo o cliente agora? Com certeza. Maravilha. Fechou o consórcio com o cliente? Com certeza. O que é que precisa para fechar um consórcio? Identidade, CPF e comprovante de endereço. Olha como é simples para você também realizar a compra do seu carro. RG, CPF e o valor de primeira parcela e o comprovante de endereço também. Quer realizar a compra do seu carro agora com satisfação, tranquilidade, segurança, praticidade e tudo mais? Liga para cá, esse aqui é o Arlen. Fala o Arlen, tem mais 50 consultores prontos para te atender. Me chama que eu vou. Alô, bom dia, meu amigo, minha amiga, você que quer comprar seu carro novo, olha aqui o carrinho, parcela de 430. O que você precisa? RG, CPF, comprovante de endereço e valor de primeira parcela. Eu falei só, RG, CPF, comprovante de endereço e valor de primeira parcela. Parcelinha mínima de 430, você leva esse carrão para sua casa. Ligue para esse número que está na tela e fale comigo, meu nome é Jefferson. Pois é, galera, olha só a grandiosidade, a dimensão que é os carros da Codisman, essa dimensão fantástica, os carros do Carros e Consórcios. Nós fizemos convênio com todas as fábricas, com todas as marcas, eu quero dizer, com todas as marcas, para que você faça o consórcio conosco e possa comprar o carro onde quiser, como quiser, novo ou seminovo. Dá um zoom, abre um zoom, sai de mim e olha para aqui, por favor, só para você viu a dimensão, agora dá uma geral aqui, ó. Você está vendo quantos carros, todos eles a preço de custo. Todos eles revisados, garantidos. Carros com uma qualidade extraordinária, que você compra e não vai ter problema nenhum de manutenção, de mecânica, de documentação, que é muito importante, né? Você compra um carro como se fosse um carro zero, só que é um carro seminovo com todo o cuidado que deve ter uma empresa com os carros seminovos. Então aqui é o lugar. E como se isso não bastasse, nós pegamos todos esses carros, colocamos eles como objeto de consórcio para que você possa comprar no consórcio com todas as garantias a preço de custo e pagando até 80 vezes. Então tem parcelas a partir de R$450. Você pode comprar o seu carro seminovo, parcelar a partir de R$550 para carro zero quilômetro. A gente aceita o seu carro que você está usando como lance no consórcio. Se você não quiser utilizar o seu carro todo, o valor do seu carro todo, você pode utilizar apenas uma parte. A outra parte, a gente devolve para você em dinheiro. E a partir daí, o valor das suas parcelas vincendas caem de valor. Então, se você der um lance de 30%, teoricamente, basicamente, elas cairão, as vincendas, 30%. Então, se ela era R$500, baixa para 350, tá certo? Então, tudo isso são facilitações para que você possa ter seu carro novo ou seminovo, sem juros, sem apurrinhação, sem burocracia, no lugar seguro e tranquilo. Ligue agora, estamos de plantão, o telefone está no ar, é só você ligar para o fixo ou para um dos celulares, tanto faz, ou mandar um WhatsApp, a gente chega até você, ou acessar carrosdeconsórcios.com.br. Vou mostrar algumas unidades para você conhecer o padrão de qualidade. Esse, por exemplo, é um Corsa Sedan, né? Muito bonito, na cor branca, naturalmente vocês estão vendo, R$30.990, R$427 a prestação desse carro. Se ligar agora e fizer o consórcio dele, concorre a R$20.000 em dinheiro. Do lado de cá temos um Sandero também, branquinho, como a neve, custa R$450 a prestação do consórcio desse Sandero, sem juros. E você pode utilizar o seu carro para dar de lance. Se não tiver carro, a gente fornece 10% da sua própria carta de crédito para dar lance. E sai consórcio com lance de 10%. Portanto, só precisa da sua boa vontade. Liga para cá, o telefone está no ar. Chama um dos vendedores. Liga para o WhatsApp, manda uma mensagem. Acessa o site Carros e Consórcios, no plural, tá? carrosdeconsórcios.com.br. Faça a simulação que a gente chega até você. Mais um Fiat aqui, ó. É um Gran Siena, né?
pretinho como petróleo, está na garantia por R$420 por mês a prestação do consórcio. Se você ligar agora, chamar o vendedor da sua casa e fizer o consórcio, vai concorrer a um prêmio de 20 mil todo sábado. Já pagamos mais de 400 prêmios de 20 mil no Brasil inteiro. Carros e consórcio está no Brasil inteiro. Mais um para você, ligue para cá, o Volkswagen, você conhece, você confia, Gol, que foi agora reestilizado, né? Esse Gol está por R$427 por mês no consórcio, é o valor da parcela. Se você ligar agora para o telefone que está no ar, tanto fixo quanto os celulares, ou mandar um WhatsApp, estamos de plantão, esperando sua ligação, o vendedor a postos, esperando você chamar e determinar o lugar que você está, que a gente vai até você. Pois é, nós estamos aqui na Casa Chevrolet com as melhores ofertas para você, que é o nosso cliente ou quer ser o nosso cliente. Nós temos veículos novos, veículos seminovos, prontos, todos aqui revisados, todos aqui para você comprar. Nós temos consórcio com parcelas a partir de R$430, grupo em andamento e as melhores listagens. Olha só quem está chegando aqui agora, olha só quem está chegando. Filipão, como é que tá, Felipe? Tudo bem, graças a Deus. O Felipe tá, pelo que eu estou vendo, ele está chegando agora da visita, é isso, Felipe? Positivo, estou trazendo mais uma venda aí. Fechou a cota com o cliente, está com a cota já na mão? Isso, vou até mostrar aqui para meus amigos da televisão. Opa, ao vivo é assim, ao vivo é a cores, olha só. Filipão acabou de chegar aqui com a cota. O nome do cliente é Lucas Nonato Castro. Fez um consórcio de R$36.790. Olha a parcela aqui, ó, R$100. Olha aqui, R$100, R$120, R$220, mais R$100, ou seja, R$324 ele pagou a primeira parcela do consórcio. Você que quer fechar um consórcio, aproveite e ligue agora. Você tem Felipe e tem mais outros consultores para você fechar. O cliente ficou satisfeito com a aquisição do consórcio? Demais. Eu gostaria até de mandar um alô pro Lucas aí lá da Antônio Salles, né? Um cliente especial que acabou de adquirir um carro conosco, o seu Onix. E assim nós estamos à disposição para mais outros clientes que vão acontecer, tanto no interior, região metropolitana, que a gente está disposto a atender a todos. E com grandes ofertas para vocês conhecerem. Basta vocês ligarem para os números aí da tela, ou então para os celulares, o WhatsApp, nós vamos te atender. Me chama que eu vou. Muito bem. Olha, o Felipe, ele trabalha aqui na concessionária, ele é funcionário registrado, fardado, nome Codisman e a gravata Chevrolet no peito. O Felipe recebeu a ligação, marcou a visita e foi até o cliente e lá explicou as ofertas e fechou a cota de consórcio. Para fechar um consórcio, Felipe, o que é que precisa? É bem simples, tá? Só apenas o RG, o teu CPF e o valor de primeira parcela. Que nós vamos até você e já conseguimos a aquisição do seu carro novo ou seminovo, tá? E quem fecha um consórcio tem algum prêmio extra para poder concorrer? Vai concorrer semanalmente a R$20.000. É isso mesmo, R$20.000 semanais. Então, fechando o consórcio, além do sorteio do veículo, o cliente ainda tem um sorteio de R$20.000 durante todo o prazo. São mais de 300 chances de você ganhar. Olha, você tem que ser muito azarado para não ganhar, mas você é sortudo. 300 chances, eu tenho certeza que uma dessas chances será sua. Aproveite, liga agora, 3277-5065 e realize o seu sonho. Bom dia, Fortaleza. Eu sou Cleiriane, consultora de vendas aqui da Codisman. Se você tem um sonho de comprar seu carro novo ou seminovo, liga pra gente no 3277-5065. Se você quiser comprar esse carro agora, nós temos parcelas a partir de R$436. Só precisa do seu RG, CPF, comprovante de endereço e o valor da primeira parcela. Liga pra gente agora que eu vou até você, chama a Cleiriane, que eu vou e faço o seu atendimento sem compromisso. Tá aí dado o recado, compreenda que estamos fazendo de tudo para ver você feliz, como propaganda de refrigerantes. Estamos fazendo de tudo para que esse programa seja a porta de abertura para o futuro que você quer chegar, tá certo? Estamos fazendo de tudo para proporcionar para você a compra do seu carro, a troca do seu carro, com segurança, felicidade, tranquilidade e pelo preço mais barato e sem juros, tá certo? Tá tudo aí, continue ligando que a gente vai te atender. O programa termina aqui. Eu vou lá para os bastidores, eu vou lá para o call center, esperar a sua ligação, marcar a visita e trazer você para a nossa família. Muito obrigado por hoje, desejo um feliz dia, uma semana promissora e que você esteja junto de nós e que possamos fortalecer a nossa família cada dia mais. Muito obrigado, Fortaleza. Muito obrigado, Ceará. Tchau!